desde 1988, que a Organização Mundial de Saúde consagra o dia 1º de dezembro de cada ano como Dia Mundial de Combate à AIDS. Nós sabemos que essa doença ainda não tem cura e ela somente no Brasil atinge 800 mil pessoas que vivem com AIDS, que são portadores do HIV e que têm a doença AIDS, já que há uma diferença nesse sentido. Durante esta pandemia que nós estamos vivenciando, uma das consequências, dentre tantas que tem, é que nós tivemos muitos serviços em que fazia o atendimento para os pacientes portadores de HIV e que permitiam também as testagens e a oferta dos medicamentos antirretrovirais, além de ações de prevenção. Esses serviços, eles foram alguns reduzidos em muitos locais, em outros locais até fechados, porque os profissionais foram deslocados para áreas em que havia necessidade para o atendimento da população portadora do coronavírus e dentro dessa problemática toda da Covid-19. Mas o que nós não podemos imaginar é que uma pandemia ela substitui a outra. Não, ela soma. É mais um adendo, é mais um problema que nós temos, já que por esse número de pacientes, nós podemos constatar que o vírus, o HIV, ele continua se disseminando na população. E por isso que todos os cuidados e todas as questões que dizem respeito à prevenção, ao tratamento, elas têm que ser mantidas ou então revistos neste momento aqueles que pararam de permitir o atendimento da população. Hoje nós podemos constatar que o acesso desses pacientes aos serviços de saúde ele foi extremamente comprometido. E isso poderá, num futuro próximo, se já não está acontecendo, levar a um impacto de mortalidade por AIDS muito significativo no Brasil e no mundo todo. Nós não temos dúvida que neste momento, tanto em relação à AIDS quanto em relação à Covid, nós precisamos de uma solidariedade mundial, um compartilhamento solidário de ações para que possamos enfrentar essa dificuldade toda, essa grande crise sanitária que o mundo está vivenciando e que isso poderá, logicamente, não só atacar e fazer com que vençamos a Covid-19, como também voltemos aos padrões que nós tivemos nos últimos anos em relação à AIDS, que se não era aquele o ideal, digamos, uma queda completa desta epidemia, mas que os resultados eram significativos e muitas pessoas conseguindo viver e se recuperar dentro de cuidados, logicamente, e de medicamentos que estão sendo ofertados e aqui no Brasil totalmente gratuitos através do SUS. Isto, logicamente, que também nos leva todo esse compartilhamento e essa solidariedade necessária a que a população, no seu conjunto, tenha acesso ao seu direito à saúde e que seja pela pandemia do coronavírus, seja pela epidemia de AIDS, seja por todas as outras doenças, estes elementos são fundamentais para que possamos ter, nestes dias e daqui por diante, também melhores dias para a saúde da população no mundo todo.